can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Daqui tu vê. Ah, câmera. A biela. Vai lá, tu vê lá passear. O furo no cárter lá. É. Daí não ficou. Furou o cárter e foi a biela pro saco. Ixi, foi biela, arranque, tudo. Eu acho que não, hein? Desbielou.